Olá, pessoal! Hoje iremos configurar rede visitante em nosso roteador Intelbras Fiber Home. Ao acessar o roteador, vá no menu Configuração Básica. Depois em WLAN. E por último, em Wi-Fi para convidados. Neste menu, podemos selecionar qual frequência a rede irá funcionar. E ao ativar a rede, é possível configurar nome da rede, tipo de autenticação, senha e duração da conexão. Após a configuração ser aplicada, basta aguardar alguns segundos e conectar na rede Wi-Fi. Se surgirem dúvidas durante o processo, não hesite em deixar um comentário. Siga nosso canal e dê um like. Até a próxima configuração!